Pega esse aí. Não, eu falei assim, você falou errado. Tô gravando, mas a história não acaba, cara. Puta que pariu, vai acabar a bateria. História, você não tem mais censura, então você fala. Tem coisa que você não conta pra ninguém, com 30. Com 38 você conta com um amigo. Com 10, é isso aí. Ah, você é do Bike and Beer, vai. Não. Quase poder, velho, do cara lá. Então, aê, vambora, comigo, vambora. Aê, comigo. Porra.